Eu vou falar aqui, contar um pouquinho da minha experiência, da evolução da minha experiência e de coisas que eu acho que estão no caminho da minha experiência, estão a continuação. Eu acabei de assistir um bom pedaço do workshop Design Thinking, embaixo, foi fantástico. É um dos caminhos, uma das coisas que eu vou falar aqui. Tem muita coisa para a gente ver, muita coisa para a gente transformar a nossa vida, a nossa empresa, mas nenhuma transformação a gente vai conseguir fazer. Ah, eu vi um negócio de vale legal, vou chegar na minha empresa e vou mudar tudo. Esquece, não vai mudar tudo. Primeiro tem que mudar aos pouquinhos, mostrar exemplos, convencer as pessoas, fazer o que o pessoal lá fez na empresa deles. Eles nem disseram que eles estavam fazendo aquilo lá. Eles começaram a fazer um negócio lá. Depois que o pessoal achou legal, disse, olha, isso aqui nós estamos falando, vai em Clinton. Acho que a tática é legal, viu? Então, vou começar. Essa apresentação eu fiz na Jair Brasil, numa outra época, naquela época não tinha Black Bloc. Então eu comecei falando no Brasil 68, ideia, a música do Van Drex, vocês devem conhecer. Vou falar de o que a gente fazia naquela época lá. Não tinha quebra-quebra não, tá? Mas foi muitas vezes para a rua. Essa situação eu vi pessoalmente. Esse cara aqui, eu gosto de mostrar slide, esse cara aqui é um médico hoje. Ele estava na rua buscando por transformação, ele não morreu não, está aí. Ele é um médico, e assim, é cada um de nós, a transformação a gente faz de cada um de nós, aos pouquinhos. 2013, o pessoal também batalhando para colocar isso certo, mesmo que não seja certo, qualquer pessoa pensa que é certo. Às vezes levando um pouco da cabeça. Essa situação nós temos. O Brasil é que está tentando mudar. 68 foi o ano que eu comecei com programação. Meu primeiro sisteminha. Não era programinha hoje assim. Meu primeiro programa, quando eu comecei a ser garoto de programa, foi em 68. Tinha povo na rua por mudança. Hoje o povo está na rua por mudança. Na minha pré-apresentação, comecei em 68, tenho 68 anos de idade, quem não conhece sabe que eu estou aprendendo o tempo todo, me considero um eterno aprendiz, é a minha melhor definição, e compartilho meus sonhos hoje em dia da Trotters, mas eu uma coisa, o valor que eu tenho é compartilhar conhecimento, então, quem não conhece sabe que eu compartilho muito além da Trotters. Coisa está complexa, né? Não vou falar de complexidade, melhor vencido. Complexidade que o especialista vem em São Paulo em outubro, tá? Steve Hawking disse que esse cérebro seria o cérebro da complexidade. Desenvolvimento de software para nós é uma coisa complexa, envolve um monte de coisas. A gente pensa que é fácil, que é simples. O cara está teu gênio, ah, esse recurso aqui faz esse negócio aqui, pô, vai bem mais além. Está tudo junto e misturado. Antigamente não era assim. Era mais simples, realmente. Antigamente era só um programinha que a gente fazia, tá? A gente dizia assim, resolveu o problema aqui. Eu comecei com engenharia, eu entendia de engenharia, resolvi o problema de engenharia, informática servia para isso, para resolver os meus problemas. Naquele tempo era cowboy mesmo, direto. Eles não tinham metodologia nenhuma. A gente, software, para nós, o cliente era o inimigo, né, evidentemente. A gente dizia, se não fosse usuário, meu software era perfeito. Até hoje não é meio assim, né? Pô, software de usuário é uma desgraça, né? Eu, quando viro usuário, eu xingo a beça o problema. Como era usado para especialistas, a gente tinha que desenvolver, tinha que dar curso para o usuário, tinha que escrever um monte de manual. Eu escrevi um monte de manual, vi especialista em escrever manual. Os códigos eram obscuros, às vezes de propósito. Eu não queria que nem meu colega de lado entendesse meu código. Deus me livre se entendesse. Tinha medo de perder o emprego. Então, começaram a surgir algumas coisas que melhoravam um pouco. Programação estruturada, modular. Programação modular é simplesmente pegar o código e isolar em partes dentro do seu sistema. Encapsulamento, programação OOC, que vem de modular, modularização, encapsulamento. A gente, naquela época, a preocupação era código. O código era o rei. Hoje em dia tem até gente que pensa isso, eu botei esse slide em vermelho, porque só para falar nesse assunto. Esse cara aqui acha que código resolve todos os problemas do mundo. Eu acho que não.
Acho que código é uma parte. Mas quem pensa que um produto de software é código está muito enganado. O produto de software vai muito mais além, como nós vimos no workshop Design Thinking. Por exemplo, quem gosta de software de companhia aérea aí? Quem tem uma experiência de usuário feliz com software de companhia aérea? Adianta o Java ser maravilhoso? O cara que escreveu o Java lá deve entender Java pra caramba. Pra mim não adianta, eu tenho aquele site, pra mim é uma porcaria. Então, coisa muito mais importante do que código. Vou contar uma historinha minha também, para me situar. Eu comecei a achar que eu tinha que ganhar dinheiro também de outra maneira. Tentei virar empresário, peguei dois sócios, escrevi código, saí vendendo produto final, quer dizer, não só mais código, mas uma noção de produto. Tive que aprender marketing, tive que aprender administração, contabilidade. Eu ia vender um produto, não ia vender código. Nunca vi cliente comprar código. E aí, nesse tempo, não tinha startup ainda, mas eu também queria buscar o meu pedacinho de ouro também. Isso aqui é uma foto de Serra Pelada, coisa que vocês não passaram por isso, mas era assim ou pior. Então, fui um founder. Só que uma hora lá, o meu produto já tinha... Gente, o meu potencial mercado se esgotou. A economia brasileira passou por um momento difícil, eu tive que pensar em outras alternativas para ganhar dinheiro. Então, eu comecei a vender serviço. Comecei, ao invés de vender produto, fui pensar em escrever código sob encomenda, sob demanda. Aí era fácil, claro. O cliente chamava a gente e disse assim, bom, quanto tempo você demora para fazer isso aí? Quanto é que vai custar? Eu, é claro, usava aquele mesmo método que vocês usam hoje em dia. Botava o dedo para o vento e olhava assim, bom, 5 meses. Mas como eu sabia que não ia durar 5 meses, eu dizia para ela, vai durar 8. Evidentemente, tinha que botar aquele coeficiente famoso, né? Por quê? E errava. No meio do software, no meio do desenvolvimento, a gente tinha que renegociar, ia lá com ele, olha, não está indo bem, não sei o quê. Aí eu rezava para ele pedir mais feature. Porque era assim, a gente vendia um pacote fechado, lógico que sabia que não ia terminar. Mas a gente ficava lá conversando com o cliente, tentando convencer ele a pedir mais coisas. Aí quando ele pedia mais coisas, eu dizia para ele, está vendo? Ó, você pediu mais coisas, agora eu não posso terminar em 8 meses. Esse artifício até hoje a gente tem que continuar usando, tá? Então, aqui eu tive que dar a previsão para 12 meses. É o waterfall na raça. Hoje em dia a gente ainda tem que dar previsão. Não é que a gente faça um software ágil, mas não tem que dar previsão. A diferença é que hoje a gente tem mais argumento para convencer que software não é uma coisa assim tão determinística. Eu já fiz 5 obras iguais, vou fazer a sexta, está tudo igual. Não é, sempre uma diferença. Na minha vida, nunca fiz 2 softwares iguais. Até hoje, realmente, nunca, pensando bem, nunca fiz 2 coisas iguais. Vou fazer um e-commerce. Pô, o outro e-commerce é diferente, tantas solicitações, pô. Bom, a história acabou aqui. Vamos botar modo como desenvolvia. Já falei. Projetos, isso é uma coisa rara, ninguém vê acontecer, mas naquela época acontecia. O problema não é só no código, né? A gente tem que pensar no modo de desenvolver, e aí começaram a surgir essas questões de controlar o desenvolvimento. Surgiu na década de 80 o CMM, não sei se alguém ouviu falar, quem não ouviu, por favor, não ouça. Começou a surgir esse conceito de ponto de função. Ponto de função é um negócio interessante. Você olha para o seu sistema que você ainda não fez e tenta descobrir o que está ali lá dentro, que você não sabe como é que vai ser. Aí você vai lá e chuta o número de pontos de função. Eu perdi uma concorrência para a Telerj no Rio, porque até a gente não comprava meu software se eu não fizesse ponto de função. Aí eu chamei a empresa especialista, na época, acho que em 1994, o cara queria me cobrar 5 mil dinheiro daquela época, só para fazer os pontos de função. Quer dizer, eu que ia fazer o software, que entendia, não sabia calcular, imagine ele. Isso é tudo chutado. Mas era para atender uma exigência da Telerj, que só comprava software com ponto de função. Burocracia demais, né? Aí começaram a surgir um monte de recomendação, todas elas fazendo software interativo, não aquela coisa de você fazer um pacotão fechado e entregar daqui a 8 meses. Entregando aos poucos. Né? Então começaram a surgir esses conceitos de desenvolvimento fatiado. Aqui tem um cara, que esse é o paper do Royce. Por que eu recomendo esse paper? Porque o Royce é famoso do mundo inteiro por ter inventado o waterfall. Isso é uma injustiça.
O cara, pelo contrário, do paper dele, ele disse que o waterfall não funciona. E ele falou isso há muito tempo atrás, tá? Ele dizia, ele mostrou todo o conceito de waterfall para dizer, não funciona, não vai dar certo. Se vocês procurarem algumas referências aí, vão descobrir que ele é gostado, o inventor do waterfall. Coitado. Eu fiquei só de botar esse slide aí. É, como eu disse, foi injusto. Ele fala que não funcionava. É, aqui é um paper dele, ele é um cara que examina o paper dele, concordando com como funciona. E aí começou a aparecer o geólogo literativo, várias práticas. É, eu vou passar rápido, porque não são muito importantes hoje em dia. Os cursos surgiu em 95, por exemplo. Foi um dos primeiros que começou a descobrir que desenvolver software não é fazer obra de prédio. Stream Programming, XP, é um negócio que eu acho muito legal. Não sei se o Klaus está aqui na sala. O Klaus foi um dos primeiros casos que me apresentou o XP. É uma ideia que quando eu descobri, eu abracei. Mas o fato de ter abraçado não significa dizer que eu tenha conseguido usar. Sério? Eu comecei com a agilidade muito cedo. Eu comecei com a agilidade, eu era gerente com o diretor me cobrando o Microsoft Project não está atualizado. O cronograma não está atualizado. Eu, quando era gerente, eu tomava bronca de manhã e de tarde. Tá? Nessa empresa com o Project. Tomava bronca de manhã e de tarde, tomava outra. O Project nunca estava atualizado. Por quê? Não era culpa minha, que o Project não funciona mesmo. Né? Veio o RUP, um pouco mais burocratizado, mas já um pouco mais aberto a algumas mudanças. FDD, algumas pessoas usaram. Eu era fã do Peter Code. Eu já em 99, quando comecei com Java, eu era fã do Peter Code. Aí eu não cheguei a usar FDD, mas andei estudando naquela época. O Scrum, aqui é um pouco da história de cada metodologia, eu vou passar bem rápido. O primeiro livro foi de 2001. Quer dizer, surgiu em 95, 96, mas o primeiro livro só em 2001. Sim Programming. Começou na Tektronics com Ward Cunningham e Kent Beck. Ward Cunningham, quem não conhece, é um dos caras mais importantes, ao meu ver, em tudo que a gente usa. Esse cara inventou um conceito que é base para uma coisa que todo mundo aqui usa. Ele inventou o conceito do Wiki. E se alguém aqui não usa o Wikipedia, que é baseada no Wiki, a Wikipedia, não sei se vocês sabem, quando foi fundada, o cara quis fazer um lugar de compartilhar conhecimento e ele fez uma solução vamos dizer, também é proprietária, levou 11 meses patinando e não conseguiu ter cliente assim suficiente. Conheceu uma quantidade pequena de clientes, ninguém conhecia. Aí ele passou a usar o Wiki e abriu para todo mundo. Assim, em 3 anos ele tinha assim, milhões de clientes. Cresceu um crescimento vertiginoso. E tudo baseado no conceito que o Ward Cunningham inventou, bem antigo. Esse projeto que eles participaram na Tektronix foi o começo. Mas depois eles trabalharam juntos no projeto da Chrysler. Diga-se passagem, um projeto que usaram bastante XP e que fracassou. O fracasso do projeto da Chrysler não significa dizer que XP não funcionava. Significa dizer apenas que a Chrysler se juntou com a Daimler-Benz e a Daimler tinha um outro software já pronto. Então, por fim, optou estrategicamente por usar o software da Daimler. Por isso que o software que o Kent Beck fez da Chrysler fracassou porque nunca foi para a produção. Eu não sei se vocês são como eu. Para mim, eu só sinto prazer mesmo no que eu faço quando eu vejo ele indo para a produção, quando eu vejo alguém usando. Quando eu chegar para escrever um software usando Hadoop, usando a última bolacha do pacote, e ninguém usou. Para mim isso não tem prazer nenhum. Então eles, infelizmente, não tiveram prazer nessa questão do projeto da casa. Esse projeto chama-se C3, vocês procurarem, vocês vão saber mais informações. Quando surgiu o XP, o primeiro livro foi de 99. Aqui no Brasil, eu acho que o Klaus foi bastante pioneiro, porque um pouco depois do lançamento desse primeiro livro, ele já estava promovendo eventos de compartilhamento de conhecimento. Interessante que o Steam Programa já tinha essa premissa de clientes serem presentes. É um dos nossos grandes desafios, até hoje. É muito difícil. A coisa mais difícil sobre software é você convencer o cliente a estar presente. Desenvolvimento ágil. Ágil surgiu, desenvolvimento interativo e incremental, onde as hipóteses, eu não gosto mais de requisitos, tá? Eu sou engenheiro, odeio o termo engenheiro de requisitos. Engenheiro de requisitos é aquele cara que não constrói coisa nenhuma, porque no segundo dia de projeto, os requisitos que ele construiu já foram para o médio. Já. Então eu fui chamar de hipóteses, porque são coisas que vão ser testadas, vão ser validadas, a gente vai
saber se quem teve a concepção estava errado ou certo. São definições que eu tirei de algum lugar aí que achei no Google. Chegaram no Manifesto Ágil. Um monte de gente que advogava esse desenvolvimento interativo, eles se reuniram num hotel, um hotel chique nas montanhas. Aí foi lá o cara do FTD, o cara do Scrum, que já tinha presença nesse mercado aí, já escrevia, já aparecia, foi convidado, um lugar bonito. Esses são os caras que estavam lá, gente toda famosa, já eram famosos na época, por isso que foram lá. Escreveram isso aqui. Essas quatro frases aqui, indivíduos, interações, isso aqui vai vir ao básico dos 18 ágil. Tem gente que pensa que o básico é ficar vendo reunião em pé, tem gente que o básico é fazer isso, aquilo. Portanto, são os processos, são os conceitos. Eu acho importante a gente tomar isso com base. Acho que XP e o Manifesto Ágil já dão um monte de avanço para a gente. Só precisaria para enfatizar. As influências que levaram foram o Scrum, todos os conceitos levaram, foram influenciados para só a escrever o Manifesto Ágil. Ele não foi o único, tá? O Bob Marshall é meio cri-cri-cri, é um excepcional palestrante. Às vezes bobagem com todo mundo, ele tem, lógico, como ser humano, tem de dizer bobagem, eu também digo, sempre. Ele lançou um manifesto chamado Software Craftsmanship. Nesse manifesto dele, mais gente se reuniu e criou uma emenda ao Manifesto Ágil. Essa emenda, no início, visava muito a questão de melhoria de código, ficar um código mais bonitinho, porque o Bob Marshall é muito ligado a código. Então, o movimento dele disse assim, não é apenas software funcionando, mas também software bem feito. Não somente responder à mudança, mas também você podendo sempre adicionar valor. Não vai um software, ele sabe, software para ficar pronto, nem a gente quer mexer nele. Né? Então, é difícil fazer um software possível adicionar valor. Então, esse é o manifesto do Bob Martin, que já foi feito num bar em Chicago, não foi hotel de luxo, mas já foi feito com um grupo de pessoas. Nesse tempo de mudança, eu também resolvi propor as minhas. Tem algumas diferenças, tá? Eu vou falar o manifesto de brincadeira, chamado Adriano Coluca, mas na verdade não sou nada disso. Eu me baseei no software Craftsmanship. Infelizmente, não fui para nenhuma estação de esqui, não me reuni com ninguém. Não tinha a sinergia das pessoas, porque eu vou apresentar que são coisas bem avançadas, ao meu ver. Nem todo mundo ainda percebeu a necessidade delas. Eu nem quero que as pessoas percebam que tem que usar isso. Eu quero que elas percebam que tem que colocar isso no seu radar, que isso vai ser importante no futuro. Então, estou propondo uma emenda ao software Craftsmanship Manifesto. E, por sua vez, é uma emenda ao Manifesto. Aqui é o software Craftsmanship. E eu vou mexer isso aqui, incorporando conceitos de Inception, Lean Startup, Lean UX e Design Thinking. Eu fiquei super satisfeito de ver Design Thinking hoje de manhã aqui, porque eu acho que todo mundo precisa ficar esperto com isso aí. Ah, você é desenvolvedor, escreve código em Clojure, você escreve código em Assembler, dane-se. Procura abrir sua cabeça. Leia um livro que eu vou recomendar aqui, procure se informar o que é Design Thinking, e você vai conseguir pensar no software como um produto, não como um monte de bits e bytes. É importante, eu não quero dizer que a Totvs faça isso, recomenda aquilo. Na verdade, a Totvs é uma empresa muito interessante, porque o dia que o Danilo Sá fez uma apresentação, e aí perguntaram a ele, ah, Danilo, a Totvs faz assim? E ele disse, não. A gente lá tem liberdade de fazer o que quiser em cada projeto. A pergunta é sobre BDD. BDD foi um conceito inventado dentro da Totvs. Né? Ele falou, por acaso, por coincidência, eu estou usando BDD nesse projeto. Mas ele não tem nada que a gente recomende ou que seja obrigado a usar, ou porque só porque foi inventado aqui dentro, todo mundo usa. Nada disso. Então, o que eu vou falar aqui, não obrigatoriamente, é uma posição da Totvs. Aliás, a Totvs, como eu falei, não tem uma posição fixa sobre cada coisa. Então, meu primeiro item é não só fazer software bem feito, mas software a partir de um claro entendimento. Eu não sei se todo mundo vai compartilhar essa opinião comigo, mas eu acho que muitas vezes a gente começa a fazer código, começa a escrever, fazer wireframe, começa a desenvolver o projeto sem entender o que é que ele quer fazer. Eu já vi casos de projeto estar com 3 meses e a equipe não entendia, não sabia o que era, como é que era o fluxo de informações,
qual é o valor do comércio, o que, que o cliente ia tirar daquele produto. Eu acho que a gente tem que começar entendendo. Hoje em dia tem um conceito bastante novo que permite fazer isso aí, que impede de fazer o que eu já fiz num projeto, mas o cliente chegou lá, encheu a tela de setinha, quadradinho, caixinha, box para cá, informação vai para lá. Acabamos aquela reunião, sprint planning, dentro do céu, isso aqui vale 13 pontos, isso aqui vale 21, isso vale 8. Dia seguinte, todo mundo codando. Eu fui tão contra isso aí, que puseram na parede assim, ó, menos papo e mais código. Óbvio, o que aconteceu? Duas semanas de trabalho jogado fora, porque ninguém sabia o que, né, que era o problema, codamos à toa, a wireframe à toa. Então, naquelas duas semanas, a gente vai ter pelo menos perdido uma semana pensando e outra semana trabalhando, avançando. Dentro daquele conceito, vá devagar para chegar mais cedo. O cara corre muito e se atropela. Então, eu acho que tem um cara que defende isso aqui, um cara que eu vou falar agora, ele defende isso, que código tem que entender e fazer as perguntas certas. No início, a gente não sabe nem fazer as perguntas certas. É o Jonas Rasmussen, ele tem esse livro, Agile Samurai. Ele que, para mim, me apresentou o conceito que eu vou falar, chamar aqui, que é Inception. Esse conceito nem todo mundo chama de Inception, não. No livro, uma receita da Diana Larson, ela chama de Lift Off. Isso é muito importante, a gente pensar um pouco, usar práticas, a equipe se conhecer, ganhar confiança, já saber se aquele cara de infraestrutura é bom mesmo, aquele cara de cloud, você pode deixar a bola como com ele. O cliente passar a confiar em você, você criar um relacionamento, porque sem esse relacionamento de confiança, o projeto começa errado. Então, essa fase inicial, de tentar as perguntas, é uma fase que a gente chama de Inception. A Totos faz isso aí. É um conceito, o Dr. Rebusson, esse cara da Totos, o conceito também foi entrar lá dentro, e isso a gente realmente pratica na maioria dos projetos que o cliente concorda. Se o cliente quiser partir para acordar no dia seguinte, a gente vai lamentar muito, mas não tem como impedir que ele se ative no abismo. Então, Lift Off, Inception, esses dois livros, esse aqui é um livro só dedicado a esse assunto, aquele livro tem um capítulo dedicado a esse assunto. Eu acho muito, para mim, é uma das coisas que mais me incomoda, é você criar a pessoa assim, ah, não vou pensar antes porque isso é Bidoof. Bidoof é aquele preconceito, a pessoa tem uma palavra na cabeça dela que acha que ela vai fazer e está fazendo errado. Não. Pensar nunca deu problema para ninguém, não. Esse cara é outro cara legal. É um cara chamado Christian May. Ele trabalha no Google, já foi, até acho que trabalha na Amazon, foi ex-Google ou vice-versa. Ele tem umas recomendações que eu acho muito legais. As primeiras coisas que ele fala no projeto. Confesso que quando eu vi isso aí, eu quase caí da cadeira, viu? Vou falar aqui. Hoje eu já falei tantas vezes esse assunto que para mim é óbvio. Mas a primeira vez que eu li, eu tive que ler de novo, tá? Ele começa, antes de fazer qualquer projeto, ele escreve. Primeiro uma frase, missão de projeto. Isso é importante, porque eu já fui trabalhar com um cliente uma vez, e o cliente me apresentou o software que ele fazia e me deu 3 páginas para ler. Eu acho que um produto precisa ter 3 páginas para você saber o que, é que ele é, está errado. Tem que ter uma descrição de uma única frase, que todo mundo entenda, o pessoal de marketing entenda, o cliente entenda, o desenvolvedor entenda. Então não existe produto nenhum no mundo. O iPhone eu te escrevo com uma frase, pô. Não tem como você não escrever com uma frase. Então, ele escrevia uma frase. Faz isso. O que fez cair da cadeira foi isso. Primeira coisa, item zero. Ele saiu daquela reunião tal do Espírito Santo, o que é que ele escreve? O release note. Release note, para quem não sabe, é aquilo que ele escreve depois de terminar o projeto. Acabou tudo. Isso aqui representa o que eu vou entregar. Então, o que ele faz? Ele escreve antes. Gasta 40 minutos. Já mostra para o cliente, olha, isso aqui é o que vai ser o seu projeto. O que ele faz? Ele valida imediatamente, ele já validou a ideia, o entendimento dele, com, vamos dizer, com 2 horas depois de ter começado o projeto. Isso aqui não vejo ninguém fazendo isso, mas acho que a gente deve fazer. Tentar fazer. Não vai perder tempo nenhum com isso aí. E o que ele faz também é um FAQ. Esse FAQ interno. Muitas equipes de desenvolvimento, eles não fazem as perguntas certas porque têm vergonha. Eu já participei de um projeto de um gateway de pagamento. Aí tinha um boleto. Todo mundo pensa que sabe o que é um boleto. Ah, porque eu pago o boleto no banco, eu sei que é um boleto. Vai codar, vai fazer, vai projetar um boleto. Não é assim. Tem um monte de nuances.
E as pessoas não perguntam o que é um boleto, o que é isso, aquilo, porque ficam com medo, lógico, sabe? Então ele cria esse FAQ, visto que as pessoas começaram a botar perguntas aí. Com a evolução do projeto, perde sentido, mas no início é muito importante. E no fim do projeto, é uma espécie de documentação. Esse livro aqui eu acho muito interessante, porque ele tem esse conceito bastante diferente. A justificativa no 4, eu acho importante de você validar mesmo antes de acordar. Então, não vamos começar a acordar logo, nós vamos tentar validar rápido. Como é que valida rápido? Se eu vou fazer um gate de pagamento, o cliente me contrata para isso, deve ter algum gate de pagamento usando, concorrência, não tem? Que tal se eu for para o Starbucks, pegar alguém para usar um software concorrente e ficar olhando? Só olhando, não vou ficar ensinar o cara a usar, não. Eu vou olhar. Eu vou perceber a dificuldade daquela pessoa usando aquele treco. Vou descobrir logo o que, é que eu não tenho que fazer. Já validei no primeiro dia. Tem um monte de situações que você pode fazer isso. Pode ser no Starbucks, pode ser em qualquer lugar. Mas não começa codando. Começa tentando validar. Essa ideia é desse livro da Laura Klein. É uma outra ideia que também eu achei genial. Validar usando concorrente. E o importante também é você não ensinar a pessoa. Um outro conceito é você fazer um software com tela fake, um vídeo fake. Sempre que eu faço uma tela de login, eu só boto um servidor lá respondendo ok. Mas eu mostro para alguém, chego para um potencial cliente, uma pessoa do mesmo nível, mostro aqui lá e observo ela atrapalhando a coisa. Não sei se vocês sabem, mas tem casos aí sensacionais de gente que perdia dinheiro por causa de um botão a mais, um botão a menos. Há um caso de uma companhia americana que fazia reserva de hotel e tinha um botão lá, company. Botão não, tinha um campo company para ser preenchido. As pessoas atrapalhavam aquele botão company, não sabia para que servia, então elas não completavam o carrinho de compras, não faziam a reserva do hotel. Eles analisaram essas questões, fizeram testes e chegaram à conclusão que tirando aquele campo company era melhor, convertia mais. Como era um site gigantesco, a diferença foram $12 milhões. Só tirando aquele campo que algum desenvolvedor na cabeça dele achou que era interessante. Mas é que ele dificultava, porque era uma transação comercial e a companhia não interessava nada, só para a questão de marketing. Bom, segundo item, não adicionar valor continuamente, mas só adicionar o que é importante. Questionar tudo, não ficar botando feature, socando feature. Pensa 56 vezes de botar uma feature nova. Então, evitar processo também que não adicione valor ao produto. Por exemplo, eu falei mal de ponto de função aqui, né? Para mim, ponto de função não adiciona valor ao produto. Não vou dizer que não tenha serventia, não. Ainda tem serventia. O próprio TCU, ainda o banco Bacen, empresas estão ficando ágeis, empresas de governo, ainda exigem algumas que façam ponto de função. O cliente está exigindo, não tem outra alternativa se não fazer. Mas, se eu vou vender um software para uma empresa, vamos dizer, que aceita mais agilidade, não vou precisar fazer isso. É importante a gente mostrar sempre algo que funciona. Porque na hora que eu for priorizar, mesmo que eu seja o tal product owner, na hora que eu vou escolher a priorizar as features, sempre botar alguma coisa que funcione. Eu participei de projetos que nós ficamos alguns sprints só fazendo tarefa de servidor. Ah, não sei o que, uma troca de mensagem aqui, não sei o que. Não tinha nada para mostrar ao cliente. E o que ele via é sempre aquelas mesmas telas que ele já tinha visto 3 semanas antes. Resultado, não é bom. Pode avaliar que não existe unanimidade entre uma empresa fazer um projeto. Quando alguém contrata a gente para fazer um projeto, ele pode ter certeza. Ele contratou, mas já brigou muito tempo antes. Um diretor quer contratar, o outro não quer. Aquele que não quer sabota. Aquele que quer, ele precisa ver resultado logo para na próxima reunião de diretoria mostrar. Então, se a gente não mostra resultado, o nosso aliado dentro da empresa fica sem munição e pode eventualmente perder a próxima discussão e aquele diretor que era contra, ele diz, não falei? Não falei? Vamos parar com esse projeto agora. E aí, você não entregou, seu projeto acaba, danou-se. Então, tem que priorizar sempre a coisa que seja visível para o cliente. Esse conceito de produto mínimo viável é um conceito que está associado de você fazer, mostrar, o cliente dá feedback e você vai fazer, mostrar, você aprender, você medir, o que se chama o ciclo Build, Measure and Learn. Esse Build, Measure and Learn é exatamente isso, você fazer uma coisa
um executável mínimo, sem muita fita socada, já mostrar para o cliente, ele avaliar, aí ele vai dizer o que, é que ele precisa botar mais ali, não o teu desenvolvedor que acha que conversou com a namorada no sistema e acha que seria bom botar aquilo. Então, esse é um conceito que vem de Lean Startup. As pessoas confundem esse negócio MVP com MP. MVP é produto mínimo, qualquer sobrinho faz. Então, não é produto mínimo. É, mais importante é o viável, tá? Uma coisa que seja viável. Pode até nem ter código. Por exemplo, às vezes é viável para provar um conceito. O Dropbox provou o conceito dele fazendo um filme. Provou para os investidores que a ideia seria viável. Há casos de desenvolvimento do modo concierge, que é aquele modo sob medida, que eu sento com uma pessoa, eu faço um produto para ele, eu faço um produto, ele vem no Excel. Eu estou dando a resposta para ele sem ter código nenhum. Então, ele está tendo o resultado, mas eu estou por trás dos panos usando o Excel. Mas, ao mesmo tempo, eu estou aprendendo como faz. E aí chega um momento, quando eu perceber realmente que eu estou atendendo as necessidades daquele cliente, que ele não sabe a minha cobaia, aí eu posso contratar desenvolvedores e realmente fazer um código que já tem chance na direção certa. Terceira coisa, não ser somente uma comunidade de profissionais, mas ver o seu ponto de vista de todos. Isso é uma grande dificuldade do nosso ambiente, é enxergar o ponto de vista dos outros. De pensar como usuário, aquele cara chato, desagradável, mal necessário, tem que pensar como ele, reconhecer o ambiente, o contexto dele, reconhecer as dificuldades. É muito comum a gente ter um projeto, quebrar o pau com o product owner. Ah, aquele cara só pede bolonice, pô. Coitado, está quebrando o pau com o único aliado que você tem da empresa. É o cara que te dá o serviço. Se você brigar com ele, o resto da empresa vai dizer que o teu projeto não vai para frente mesmo. Então, a gente tem que entender o contexto. Você vai trabalhar para a empresa, você tem que entender até a linha de poder paralelo da empresa. Então, pensar como usuário e conhecer o ambiente. Tentar entender as prioridades. Ah, o cara pediu isso aqui. Em vez de reclamar que ele está todo errado, deve pensar, pá, se ele pediu isso aqui, é porque deve ter algum motivo especial lá para ele pedir esse troço. Então, ele precisa tentar entender o negócio, tentar ver qual é o produto como um todo. E aí vão entrar uns conceitos que eu acho importantes, tá? Conceitos de design thinking. Esses conceitos permitem a gente desenvolver produtos, software, pensando muito mais além do que código Java, tá? Ou seja, esse livro aqui, Shine by Design, eu recomendo para todo mundo, tá? Não é porque eu vi a apresentação hoje que eu gostei. Esse livro aqui é fundamental para todo mundo. E faz a gente entender que o nosso produto, para ser considerado bom, ele precisa de muito mais coisa além de código. Então a gente tem que realmente botar as pessoas todas do projeto envolvidas, pessoal de marketing, pessoal que vai ter mais contato com o cliente, fazer workshops, brincar um pouco com as pessoas, todo mundo entender bem o produto, pessoal de desenvolvimento entender bastante, prototipar. Esses dois livros que eu estou citando aqui, onde eu quero chegar com isso aí? Hoje em dia a gente desenvolve software, a empresa que eu trabalho é contratada para fazer código Java. Eu não quero isso. Eu quero que a empresa que eu trabalho seja contratada para resolver o problema do cliente. Ou seja, que ela me chame na etapa inicial do projeto, quando ela está fazendo a tal engenharia de requisitos. Aí que eu quero opinar. Eu vou contar só um caso contado nesse livro do Tim Brown. Ele foi contratado para melhorar a experiência do usuário de uma linha de trem de Nova York para Washington. E aí o cara contratou e disse, não, você vai melhorar os bancos, porque o cara está bem sentado, bem confortável, ele vai ficar feliz. O Tim Brown fez uma coisa que a gente costuma fazer na Inception, chama-se jornada do usuário, jornada do consumidor. É você se colocar na posição de quem vai usar o serviço e executar todos os passos que ele vai usar o serviço. Ou seja, você tem um software de e-commerce, não é só o carrinho de e-commerce sem se preocupar. Toda a experiência, como alguém vai ficar sabendo do teu software, como é que é o marketing, como é que ele vai fazer, como é que vai ser completada a compra, tudo, produto como um todo. Então ele foi ter essa jornada do consumidor na linha de trem e ele provou para o cliente que o banco era o oitavo passo. Porque para o cliente sentar, ele tem que descobrir onde é a estação,
saber descer a escada, ou descobrir onde é que é o elevador, saber onde é que estava a plataforma, ter uma sinalização boa, descobrir qual é o trem, e comprar bilhete fácil. Quer dizer, de todos os passos, quando a gente sentava no banco, eu tinha passado por um monte de sabores. Aí o banco podia ser uma maravilha, que já ia dizer que o trem era uma droga. Então, eu queria ver esse conceito aplicado também em software. Imagina o casal, meu código é limpo. Ah, o código da companhia aérea deve ser limpo, pô. Aqui vai mais além, isso aqui é mais perverso que o design thinking. Isso aqui é um conceito que tem a ver com o que eu falei da companhia aérea. Se essa empresa que você que vende o produto não tem uma imagem boa, você vai pensar mal do produto, mesmo que o produto seja uma maravilha. Por exemplo, se você tem uma empresa que despeja petróleo na praia, não adianta, você vai fazer um software lindo lá, faz uma porcaria, vai fazer um software ágil, waterfall, o resultado é seu mesmo. Então, a experiência do usuário é a soma líquida de cada interação que uma pessoa tem com a empresa. Essa interação é via boca a boca, tudo. Isso tudo faz a gente pensar no nosso trabalho de desenvolvedor de software, a gente tem que expandir um pouco. Bom, o último item, não ter somente parceria, mas ter o cliente sempre disposto a validar tudo. Isso aqui é uma utopia. Como tudo que eu falei até agora, estão todas utopias. Porque eu não quero dizer nada que a gente vai fazer isso, vai conseguir. São objetivos que seriam bons a gente conseguir. Ter o cliente presente, o pessoal de XP já dizia, o pessoal de Scrum falou todo o owner. Todas as metodologias falam que o cliente está presente. Só que o nosso cliente vem na primeira reunião, na segunda diz que não pode, na terceira manda o estagiário, e a gente vai validar com quem? Está validando com alguém que não entende. Eu já desenvolvi software que o meu cliente era o diretor da empresa. E ele me passou tudo o que ele achava como devia ser. O dia que o software ficou pronto, eu fui ver realmente quem estava usando. E o cara que usava, ele não usava as coisas que tinham lá. Aí ele olhou, eu falei, como será que tem no software que você não usa? Ah, se teu software tem um monte de menu aqui, eu não vou ficar procurando isso, não. Aqueles menus todos foram pedidos pelo diretor, que ele achava que era importante. Eu não tive a vontade de conversar com o usuário final. Esse é o cara que vai dizer para a gente o que é importante, o que é relevante. Esse cara que a gente tem que estar presente conosco, validando o que eu estou fazendo, está na direção certa. E eu validando o tempo todo. Também vem esse conceito vem de startup, do conceito de Customer Development, Customer Validation, validar cada feature, cada release com o usuário. Esses são todos os livros da Lean Startup. As pessoas têm má vontade com isso aí. Não leiam nada novo com má vontade. Você, quando lê um livro desse, não precisa seguir tudo. Mas tanta vez tem alguma coisa interessante para o seu dia a dia. Eu garanto que tem coisas interessantes. Esse meu livro aqui do Steve Blank é mais difícil de ler. Tá? É um livro mais denso. Não é fácil. Mas vários livros têm conceitos interessantes. O livro do Eric Ries, o Lean Startup, o Eric Ries tem um grande mérito de condensar as coisas, explicar bem, escrever bem. O Steve Blank, de repente, tem mais mérito técnico que ele, mas menos mérito de escrever e de explicar, menos didática. Esse livro da Laura Klein, eu sou absolutamente fã desse livro aí, acho para todo mundo. E esse livro aqui é uma outra coisa importante, você medir. Só que se você não medir, não adianta. Você bota um botão amar lá, o software converte menos, não está convertendo, esquece. O software pode ter o código Java mais limpo do mundo que não presta. Então, esse é o meu resumo do meu manifesto. Basicamente, escrever código só após entender bem. Existem recursos para entender bem, Inception, o caminho. Fazer só o que adiciona valor. Aí está associado com o conceito de MVP. Ver sempre do ponto de vista de todos. Isso tem muito a ver com design thinking, que é justamente isso que emprega. Os livros de design thinking contam cada história, é impressionante. A Mattel é uma empresa que ela faz a rotação dos funcionários, ela pega o pessoal de contabilidade e bota os caras para trabalhar com o produto. O cara entender, ele vai voltar para a contabilidade, duas coisas podem acontecer. Primeiro, morrer de tédio, pedir demissão. Isso é um risco. Mas ele pode voltar para a contabilidade entendendo mais como é que a empresa dele funciona. Está entendendo mais a razão de ser do que ele faz. Há empresas que criam um laboratório externo de inovação. Esse conceito está morrendo, né? Porque nós tivemos os laboratórios da Xerox, laboratórios da Bell, morreram. Mas hoje em dia ainda há empresas fazendo laboratórios. E com motivo. A Samsung acabou de fazer um laboratório gigantesco no Vale do Silício.
Porque antes ela fazia inovação lá na Coreia, mas ela não tinha sinergia. O Vale do Silício tem reunião todo dia, meetups, networking, e consegue uma sinergia para fazer inovação muito mais rápido. Então a Coreia, a Samsung, investiu nisso, apesar também da contramão, porque ela precisou de sair um pouco da Coreia e atingir o mundo. Mas isso aqui vai permitir a Samsung ver mais perto a visão do cliente, ver como é que o pessoal está pensando lá, que é o produto, ver se fica só na Coreia. E a gente precisa sempre validar tudo. Isso aí é um sonho. Infelizmente, estou vendo essas tecnologias há mais de 15 anos. O cliente nunca tem tempo para a gente. Coitado, ele quer o software bom, mas nunca tem tempo. Mas um dia isso vai mudar. Mas a gente precisa sempre insistir que o cliente precisa validar tudo, o tempo todo. Esse é o meu manifesto. Apresentei aqui. Dentro que eu falei, está embutido um pouco que eu sou empolgado com inovação. Estou lançando nesses próximos dias um site sobre inovação. Eu vou esperar a colaboração, é um site meu. Vou escrever, já tenho um monte de textos escritos. Vou chamar convidados para escrever e hoje mesmo já descobri que temos convidados excelentes para se contribuírem. Esse meu site tem o conceito de que inovação é olhar. Vou até dizer o nome, chama-se Inova Olhar. Inova Olhar, porque inovação é olhar. Você inova, você vendo os outros também, o que estão fazendo, descobrindo. Estando com os olhos abertos, você inova. E eu vou falar de inovação e agilidade no Agile Trends. Dia 5 de novembro vai ser minha apresentação. É um evento que nós estamos fazendo também na base do evento de comunidade. Está sendo construído com um grupo de pessoas. Mesmo grupo de pessoas que fazia o Agile Brasil, que faz. Só que é um grupo que está aqui de São Paulo. Estamos dando desconto a roda aí, a gente quer ver que encher aquele evento para gente. A preocupação não é ganhar dinheiro, ninguém vai ficar rico. O Dair é o chairman do evento, mas não vai ficar rico esse evento, nem pretende. Então a ideia é a gente convidar o máximo de gente possível, venha conosco para discutir. Nós vamos ter painéis, tipo futebol, abertos para discussão. Vamos discutir para um caso muito importante, que é a transição ágil. Nós estamos falando de agilidade aqui. Como é que eu chego do meu cliente? E transformo ele, coloco a agilidade para funcionar. Então, vamos discutir isso. Vamos ter um painel de inovação, um painel de mulheres na TI. Vamos discutir por que tem poucas mulheres. Essa plateia que está legal, tem mais mulheres do que costuma ter normalmente nos eventos de TI. Então, vamos discutir isso aí. Eu devo estar esquecendo, são três painéis. Vai ser aberto a discussão com todo mundo, é tipo futebol, o pessoal discute. Isso aqui é empreender com o trabalho. Nós temos aparentemente um ambiente assim, muito inovador, mas eu quero dizer que isso não é importante. O mais importante nós temos é cultura, porque você pode inovar até numa garagem com cheiro de óleo. Lógico que você vai ficar de saco cheio, vai perder a vontade de inovar. Mas você não vai conseguir inovar se você tiver uma empresa com muito regulamento, que tem que pedir licença para tudo e para todos, que tem uma hierarquia muito grande, uma burocracia muito grande. Você não tem. Inovação tem muito a ver com experimento. Você não tem liberdade para experimentar, você não vai inovar. Você vai fazer alguma coisa, mas vai acabar desistindo. Essa questão também do ambiente, a questão do tempo livre, a discussão. Tempo livre agora está sob forte bombardeio, né? Acho que vocês devem saber que o Google acabou com aquele negócio de 20%. Que você está no tudo que livre de inovação toda aí. O Google matou os 20%, porque já estava, na verdade, morrendo bem antes disso. E a gente vê assim, se você não tiver tempo de pensar, você não inova. Você está muito envolvido com um problema, mas um jogo de xadrez. Já viram que o jogo de xadrez, às vezes chega um cara de fora, olha rapidamente assim e descobre a solução. Porque aquele cara que está muito envolvido, ele não consegue perceber. Às vezes o de fora ele percebe mais. Então naquele momento que você para um pouco, sai um pouco assim, de muito perto do seu problema, e se afasta, você às vezes vê a solução. Então é importante ter um tempo livre. Às vezes nem é para ficar fazendo um projeto novo, fazer um pet projeto agora no Google. O Google fez os e-mails nos 20%, mas não saiu mais nenhum outro e-mail lá não. Poucas coisas saíram. Alguns projetos morreram. Mas é importante isso. Assim, num projeto, não precisa trabalhar 10 horas para o mesmo projeto. De repente você trabalha 10 horas, mas das 10, 2 horas são você fazendo ginástica na academia. De repente na academia você vai conversando no vestiário com outro cara, e outro cara já passou por um problema semelhante, e aí você resolve o seu problema.
network é tudo. Ontem eu passei por essa experiência, configurando um site que eu acabei de lançar ontem à noite, mas P2P3, que é o site que nós da Totos vamos compartilhar experiência. Ele não estava funcionando, tinha um detalhe que não funcionava. Eu estava ali algumas horas tentando batalhar, eu disse, ah, eu queria ajudar alguém. Ele ajudou um amigo e ele resolveu em poucos minutos. É uma coisinha simples que eu não estava enxergando. É um erro na configuração lá. Se eu contar o que é, é uma coisa óbvia, mas eu não percebia. Então, às vezes, largando o que você está fazendo e buscando network, você tem mais chance. É, nós, na Totos, temos essa cultura de inovação. Temos uma liberdade de tomar iniciativas. Eu até consigo um Daíto no carro. A gente, às vezes, a liberdade até demais, porque as iniciativas até demoram, porque tanta gente palpita. Mas é melhor assim, procura manter essa cultura, as pessoas não se sentem inibidas de provocar inovação. Como sempre, a gente está contratando, e a minha apresentação é isso que eu tenho para contar para vocês.